O técnico Luiz Felipe Scolari recusou o convite para participar do programa Bem, Amigos, apresentado todas as segundas no Sport TV por Galvão Bueno. O convite surgiu no fim do mês passado, mas foi recusado de imediato. O próprio narrador da Globo se prontificou a ajudar pessoalmente nesta questão, mas não houve qualquer sinalização para um acerto. A assessoria de Filipão negou qualquer convite do Sport TV, e ainda informou que o técnico não dará entrevistas exclusivas até o fim do ano. Porém, as redes sociais da TV Globo anunciaram na noite de quinta-feira que o treinador irá dar uma entrevista nesta sexta ao programa Globo Esporte. A relação do treinador com a Globo teve novas turbulências recentemente. Na última semana, Filipão gritou com o repórter Marco Aurélio Souza na beira do campo do Allianz Parque, o impedindo de fazer uma entrevista com o atacante Jefferson Galvão. Inclusive, criticou essa atitude no Bem, Amigos da última segunda-feira. Além disso, o técnico ficou incomodado com o vazamento da escalação do Palmeiras nos dois confrontos contra o Boca Juniors na semifinal da Libertadores. Isso fez o diretor executivo de futebol, Alexandre Matos, ligar para o repórter André Hernan, da Globo, responsável por dar a informação.